Fala pessoal, tudo bem? Os jogos de luta são um dos gêneros mais populares entre os jogadores desde sempre, e com os avanços da tecnologia, você game pode ter acesso aos melhores jogos de porradaria diretamente do seu Android, com cada um com seus diferenciais gráficos e mecânicas. Então já se acomoda aí, senta no seu sofá ou na sua cadeira game e aproveite esse vídeo que tá imperdível. Abrindo essa lista temos Injustice 2. Esse é um jogo de luta e ação e é a sequência do jogo Injustice Gods Among Us. Lançado em 2013, ele apresenta um elenco de personagens icônicos da DC Comics, incluindo Batman, Superman e muitos outros. Cada personagem tem sua própria história e estilo de luta único, o que permite que você crie e experimente várias táticas e estratégias. O game também oferece um sistema de progressão de personagem dinâmico, permitindo aos jogadores desbloquear novas habilidades e equipamentos para os seus personagens favoritos. Além disso, o jogo inclui vários modos de jogo, incluindo batalhas online e torneios, permitindo que os jogadores desafiem amigos e players do mundo todo. Em geral, esse é um jogo de luta intenso e cheio de ação, que agrada tanto aos fãs de jogos de luta quanto os fãs da DC Comics. Se você está procurando por um jogo divertido e desafiante para jogar no seu Android, Injustice 2 é uma excelente escolha. Brawlhalla é um jogo de luta de plataforma que lembra muito o Super Smash Bros. O objetivo aqui é derrubar seus oponentes da arena por qualquer meio necessário. No game você pode colocar até 8 jogadores numa partida e você pode participar de combates casuais e combates ranqueados. Se você tiver a fim de jogar com os amigos, é possível criar uma sala personalizada também. Até o momento, Brawlhalla conta com 50 lutadores com habilidades únicas e ataques diferentes para escolher, além de vários modos de jogo como torneios, modo história ou batalha em equipe. O game se destaca por sua jogabilidade fluida e um sistema de combate desafiador que exige habilidade e estratégia dos jogadores, além dos gráficos coloridos e animações suaves que tornam a experiência ainda mais divertida e imersiva. Então, se você gosta desse estilo de pancadaria frenética 2D usando poderes especiais e o próprio cenário como estratégia, esta é uma ótima sugestão para você. É impossível falar sobre games de luta sem citar o gigante Mortal Kombat, que agora está no Android. A gameplay segue a jogabilidade clássica do jogo original, com vários personagens e golpes únicos, bem como novos desafios que desafiam os jogadores a serem criativos e desafiarem seus conhecimentos do jogo. Os jogadores também podem criar seu próprio personagem ou escolher entre os personagens mais icônicos e desafiar outros jogadores. O jogo traz uma experiência realmente completa, incluindo o modo história, modos de jogo multiplayer e uma ampla variedade de personagens jogáveis. Além disso, ele tem os gráficos detalhados e animações fluidas que tornam a jogabilidade ainda mais intensa e imersiva. Com sua jogabilidade familiar, gráficos realistas e novos desafios, Mortal Kombat para Android é um jogo perfeito para fãs antigos e novos jogadores. Shodown Fight 3 é um jogo de luta em terceira pessoa que se passa em um mundo mágico onde três facções estão em guerra. O jogador é colocado no papel de um lutador misterioso que está em uma jornada para descobrir o segredo por trás do conflito. O game oferece um monte de armas e equipamentos, além de várias habilidades diferentes para personalizar o personagem do player. Os jogadores também podem criar seus próprios estilos de luta únicos combinando diferentes armas e equipamentos. O jogo abrange 6 mundos diferentes, todos com seus próprios desafios e inimigos, e livres para você explorar. O jogo também tem várias missões de história em modos de jogo adicionais, como lutas de torneios e lutas de chefes, além dos gráficos impressionantes com controles simples e intuitivos. Depois de falar de Injustice, nada mais justo do que citar esse game aqui para os fãs que estão do outro lado da força. Marvel Contest of Champions é um jogo de luta onde os jogadores selecionam heróis e vilões de diferentes eras e universos da Marvel, como o Homem de Ferro, Capitão América, Deadpool e Thanos, para lutar uns contra os outros. O objetivo é fazer com que seu time de personagens seja o mais forte, derrotando outros heróis e vilões e ganhando medalhas e desbloqueando novos personagens
itens também. Além disso, os jogadores também têm a opção de criar alianças com outros jogadores para enfrentar inimigos maiores ou criar seu próprio time de personagens, treiná-los e defender a Terra em vários modos de jogo. O indie queridinho Skullgirls é um jogo de luta com elementos de RPG. Desde o design fofinho até a jogabilidade inovadora, Skullgirls tem todos os ingredientes para manter um entusiasta de jogos de luta vidrado. O game possui algumas das animações de batalha mais fluidas e responsivas desse vídeo, com um combate intuitivo com um ritmo bem acelerado. Além de apresentar personagens coloridos e únicos, cada um com suas próprias animações, combos e movimentos especiais. Fora tudo isso, o jogo também possui modos multijogador e um modo de campanha único. Street Fighter é tranquilamente uma das franquias mais aclamadas do mundo e também está no Android. O player pode escolher entre os mais de 30 personagens, incluindo Ryu, Chun-Li e o lutador exclusivo do Android, Dan. No geral, o Champion Edition é uma versão mais avançada que adiciona um novo personagem, novos cenários, novas táticas e jogos empolgantes. O game pode ser jogado no modo tradicional arcade ou no multiplayer, permitindo que os jogadores joguem contra outros jogadores de todo o mundo e usem das táticas mais diversas para ganhar dos oponentes. Final Fighter é um jogo de luta 2D considerado um dos melhores jogos de luta dos anos 90 por seus gráficos impressionantes, jogabilidade avançada e variedade de personagens. O jogo trouxe uma intensa experiência de luta de um contra um com combos poderosos e movimentos especiais. Final Fighter possui 6 personagens jogáveis, cada um com suas habilidades únicas e modos de luta. O modo de jogo principal é o versus com outro jogador ou boot, com cada jogador tentando derrotar o outro. O jogo também apresenta um modo de jogo de luta de equipe de 3 contra 3, onde você pode lutar com outros jogadores para ver quem é o melhor. Os gráficos são vibrantes e coloridos, com combates emocionantes que o prendem ao jogo, e com isso Final Fighter oferece uma experiência divertida e desafiadora que certamente satisfará os fãs de jogos de luta. Prize Fighters é um jogo de boxe e é o mais perto de Punch-Out que temos no Android até agora. O objetivo é vencer lutas, ganhar dinheiro e fama e quem sabe se tornar o campeão mundial de boxe. O game tem uma jogabilidade de estilo arcade, com combos e habilidades especiais para os jogadores usarem durante as lutas. Além disso, o jogo tem vários boxeadores para escolher e também é possível personalizar o seu personagem com equipamentos, técnicas e truques. O jogo foi criado para ser o mais realista possível, oferecendo aos jogadores controles precisos, gráficos realistas e um sistema de inteligência artificial avançado para tornar as partidas competitivas e divertidas. O jogo também tem um modo de treinamento para ajudar os jogadores a melhorar suas habilidades e habilidades de luta. Fora disso, existem vários modos de jogo, incluindo competições de luta, torneios, missões e até mesmo torneios de boxe online. O UFC é extremamente popular em todo o mundo como uma das ações mais brutais e fascinantes do mundo da luta, então é lógico que essa experiência já foi transferida para os games mobile. No jogo você controla os maiores nomes do octógono em combates um contra um. Além disso, o game oferece modos de jogo como carreira, desafios diários e torneios para jogar sozinho ou com amigos, e também inclui gráficos de nível de console e animações muito realistas, junto com um sistema de controle muito intuitivo. Os jogadores também têm a oportunidade de desbloquear e usar muitos upgrades que melhoram as habilidades do seu lutador. Eles também podem ganhar mais de 60 prêmios diferentes ao completar os eventos diários. O jogo oferece um divertido combate de estilo arcade com jogabilidade clássica de luta, e é um excelente game para quem curte uma luta intensa.
Por fim, galerinha, esses são os melhores jogos de luta para Android. Aqui temos a ascensão com certeza de qualquer um dos jogos de luta que eu mostrei, e eles vão te divertir bastante. E é por isso que eu peço que vocês comentem aí qual o melhor jogo desse vídeo na sua opinião, e aproveita que está aí nos comentários e dá uma checada nesse link que está aí no comentário fixado ou na descrição. Lá a gente tem uma galerinha bem legal que está sempre chamando alguém para jogar alguns jogos, e lá você pode encontrar algum amigo para jogar algum desses jogos com você, beleza? No mais é isso, se você gostou do vídeo, deixa o seu like aí se você quer ver mais vídeos como esse aqui no canal, se inscreva para fazer parte dessa família gamer e amante de games, e ative o sininho, pois assim você sempre será notificado de novos vídeos que saem todos os dias aqui no canal, beleza? No mais é isso, o meu nome é Matheus e esse foi mais um vídeo do canal GameX. Uma boa noite para todos, um abração meu, fiquem com Deus, valeu! Falou e fui!